Mourão, Elias e Marcondes. Hoje, Léo, chegou o seu momento. Vem pra cá que hoje o tutorial é teu, meu querido. Como que eu vou pra aí se eu tô segurando a câmera? É, você faz uma na selfie aqui, ó. Pau aqui, ó. Salve, galera. Ia ser da hora, imagina. Imagina o tutorial assim. Salve, galera e tal. Um dia eu vou fazer isso daí, um dia eu vou. Já te falei, né, meu projetinho pro ano que vem? Não. Que vai ser, eu falei, Léo, que vai ser, tipo assim, viajar. Ah, tá, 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 tá. Sim, né? Nossa, pô, da hora. Lá na quebrada aí, você que mora. Ah, Dida, mora na Bahia, vem me visitar. Vou se você fortalecer no acarajé. Ah, Dida, eu sou de Minas, vamos fortalecer? Vou se você me fortalecer no pão de queijo. Ah, Dida, eu sou do Rio Grande do Sul, vai me fortalecer? Vou se... Oh, vem me visitar no Rio Grande do Sul. Vou se você me fortalecer no chimarrão. Léo, fala mais uma aí, Léo. É, deixa eu ver, calma aí. É, Piauí, no doce de Buriti. Doce do Buriti, entendeu? Então é isso. Eu vou te visitar, vou jogar um rachão com você se você me oferecer uma comida típica do seu lugar. Tô baratinho, não tô? Tá barato. Tô barato. Tá barato. Seguinte, então, já que o Léo não vai conseguir, né, porque ele tá gravando e tudo mais, hoje vai ser tutorial meu. Tudo bem, Léo? Tudo tá bem. Saudade, ó, tutorial meu? Mano, eu tô. Eu tava preso dentro de casa durante todos esses dias. Rapaziada, eu não vou conseguir, porque você sabe, né, Gida? Eu não tô conseguindo sentar. Verdade, ó. O Léo não tá conseguindo sentar. Ai. E comenta aí por que que o Léo não tá conseguindo sentar. Eu sei por quê, mas eu gosto de vocês expandir a imaginação de vocês. Tipo, por que será? Então comenta aí, né? Vamos trocar essa ideia. Seguinte, hoje eu vou ensinar uma coisa fácil pra vocês, né? Porque os meninos aí do Pudim Street vem ensinando coisa difícil pra vocês. Eu falei, gente, tem que ser do mais fácil pro mais difícil. Então hoje eu ensinaria uma coisinha fácil pra vocês. Seguinte, vou ensinar pra vocês. Oh, eu tô usando bastante, que tipo, quando o cara tá um pouco longe, ou eu quero ir pra cima também e o cara não tá dando bote, porque tá acontecendo muito nos rachões, vocês podem ver, que eu fico muito tempo aqui assim, ó, e ninguém dá o bote, certo? Eu tô aqui, ó, pá, e ninguém dá o bote. E aí, eu tenho tolerância, tá ligado? Pra, tipo, usar minha criatividade, dar uma brincada, né? Fazer aquele freestyle um pouco longe da pessoa. Então, vou ensinar pra vocês umas pisadas pra vocês utilizarem ali. Porém, tem muitas pessoas, mano, o Coutinho mesmo, tá ligado? Ele usa essa pisada no sentido de driblar mesmo. Então, eu também vou ensinar no sentido de drible pra caso vocês queiram usar, certo? Coutinho, verdade, Léo. Falta Coutinho, né? Se vocês querem que Coutinho venha aqui, comenta aí. Vocês podem ver, ó. Todo mundo que vocês comentam, eu trago aqui, certo? Tô gastando meu dinheiro. Tô gastando meu investimento pra vocês. Então, vamos deixar no seu pagamento aí, que eu gostei, deixou o gostei aí, mano. Pode ver, ó. Deve ter não sei quantos views e os likes. Dá um like aí, certo? Seguinte, você primeiramente vai deixar a bola parada, ó. Deixou a bola no chão. E você vai pisar dessa forma na bola. Beleza, pisou dessa forma, ó. A metade do seu pé na bola, um pouco menos da metade do seu pé na bola. E o seu calcanhar no chão. Beleza? Então você faz assim e você fala, ah, é legal fazer isso. É muito legal fazer isso. Aí você pode fazer o seguinte agora. Deixa a bola parada e aí você vai de encontro pra bola. Dessa forma. E aí puxa, certo? Deixa ela paradinha, ó. E puxa. Ó, pum, puxa, certo? Pum, puxa. Eu utilizo essa pisada, mano, desde os tempos 2009, tá ligado? Por uma parada que é isso daqui, ó. Eu não uso, tipo, em direção ao drible, que tipo assim, que eu vou chegar e vou fazer aqui, aqui e sair no vivo. Não, eu sempre utilizei dessa forma aqui, ó. Vamos supor, eu tô defendendo, né? Tô defendendo aqui, pum. E aí? Tô aqui. Quase que o cara faz esse negócio aqui. Quem foi que jogou óleo na pista aí? Tira? Exatamente. Quem foi que jogou óleo na pista? De onde essa referência? Sei lá, tirei da cabeça, mano. Beleza, quem foi que jogou óleo na pista? Seguinte, eu tô aqui, pá. Mano, vou cortar aqui, ó. Cortei. E aí? Opa, mentira, vou vir pra cá, certo? Calma aí, só um adendo. Você fez isso daí contra um moleque, mano, que ele até cansou. Você lembra desse vídeo? Nossa, lembro, mano. Fiquei indo pra um lado e pro outro. O editor sabe que vídeo tô falando, mano. Coloca aí esse lance aí. Seguinte, então, eu utilizo muito essa pisada nesse sentido. Vou explicar pra vocês mais certinho aqui como é que faz, porque eu quero que vocês aprendam. Então, quando você pisar, o seu pé, você vai levantar, vai apoiar e vai sair com a bola. Então é assim, pisou, seu pé levantou, sai. Pum. Certo? E aí o que acontece? Eu também costumo muito fazer esse drible de uma forma que é pra enganar o adversário. Vamos colocar assim, ó, que eu estou saindo e o adversário vai me seguir. Tô aqui, pá. Se eu vou proteger o adversário, eu protegi, certo? Então ele vai me seguir. Ele tá me seguindo, eu faço aqui, ó. Nossa, enganou até eu aqui, achei que eu ia escapar, velho. Ah, que isso, aqui, ó. Vai lá, mentira. Ele tá atrás de mim, tá ligado? Tô aqui, pum. E aí, como é que faz isso? Seguinte, na hora que você puxar a bola e tiver esse controle aqui, ó. Pum, ó. Tem esse controle? Você deixa a chapa, então não tem muito segredo. Pum, ó. Pisou, chapou. Pisou, chapou. Lembra até o final de semana. Pisou, chapou. Entendeu? Aí beleza. E tem outras variações de pisada, Léo. Quantos minutos tem aí? É 4 agora. Você acha que tem muito tempo? Ou você acha que dá pra ensinar uma outra pisada? Não, dá pra ensinar mais uma. Não, vou ensinar então a pisada dos moleques, que é uma pisada ofensiva. O Coutinho que faz bastante ela, né? Então chegou aqui, ó. Chegou, faz aqui. Sabe aquele V que a gente faz aqui e sai?
seria a mesma coisa, o mesmo intuito, só que você vai jogar, pisar e sair. Então você é isso daqui, ó. Jogou, pisou e sai. Eu já caí nisso daí, velho. Tem um vídeo viralizado lá, eu chutando o vento. Ah, é verdade. Vou repetir aqui algumas vezes pra vocês. E aí é mais fácil vocês pegarem observando, tá ligado? Do que eu falando. As dicas é muito importante, então. Pegou aqui, aqui, aqui. Vamos lá. Aí dá pra você fazer o que eu fiz agora, improvisar, tá ligado? Aprendi, Adida, aprendi. E aí o que que eu faço, mano? Improvisa. Chego aqui, ó. Pum, ó. Ó. Opa. Ó, vou sair aqui, ó. Tiro, ó. Ó. Tá ligado? Vai improvisando, mano. Só que não improvisa tanto, porque teve um vídeo que eu postei hoje, não foi, não? Tentei improvisar tanto que até caí, se liga. Variações de pisadas vocês encontram aqui. Obrigado, hein, quem ficou até o final. Tamo junto. Um beijão. Inscreva-se, seja inscrito. Comenta quem vocês querem que eu traga aqui. De onde você é, quem eu visito e o que, que você vai me oferecer. Ô, Dida, posso dar uma sugestão? Pode. De quem você pode trazer aqui? Pode. Renan Futs, mano. Faz tempo que o Renan não aparece aqui. Demorou, então. Se bater 2 mil likes, eu trago o Renan Futs. É Demorou. Isso. Demorou.